é bom te ver. Então, um pouco mais de ratatouille? Eu vou ser uma ratinha de novo. Je m'appelle Céline. E vamos dizer... Skinner, o chefe malvado, acabou de chamar um inspetor sanitário. Para que ele veja os ratos no Gaston e feche o restaurante. E Skinner pegou o nosso amigo Tweet. E ele está mostrando a um inspetor sanitário como prova. E o inspetor sanitário coloca o Tweet em uma jarra. Temos que levar a jarra para o Linguini. Droga, Linguini, para que ele liberte o Tweet. Assim ele poderá atrasar o Skinner e o inspetor de saúde enquanto nós tiramos os ratos do Gaston. Precisamos trabalhar rápido. Primeiro, vamos nos livrar desses pombos. Aposto que aquela água vai assustá-los. É infalível. Vamos! Beleza e inteligência. Acho que foi sorte. Rato! Alguém chame o exterminador! Django vai querer te agradecer pessoalmente. Não consigo sentir a minha perna. Estamos quase chegando, não é? Diga que estamos quase chegando ao Linguini! Pule na corda e escorregue. Você estudou com um balanchinho? Você tem mais do que precisa. E eu sou aquela ratinha que fica com as sobras. De pé! Precisamos levar aquele rato para o Linguini. Olha pra você, todo heróico e tal. Ratos. Trabalho fantástico! Pegue a corda e escorregue para baixo. Um rato! Um pouco rápido! Não sei quanto tempo vou respirar aqui! Você precisa me levar até o Linguini! Pragas da cidade! Para trás, eu estou mandando! Tudo o que temos que fazer é levar o Tweet ao Linguini. Ele cuidará do resto. Em guarda! Agora vamos escorregar um pouco. Qual o problema, amiguinho? Precisa de ajuda? Inspetor de saúde? Ainda bem. Tweet está a salvo e temos tempo de avisar os outros ratos.